Queridas amigas, queridos irmãos, boa noite para todos. É com muita alegria que estamos nos reunindo, mais uma vez, para realizarmos o programa em torno das Cartas de Paulo. Nesse momento, nós agradecemos a presença de todos que já estão conectados. Com a transmissão da Rede Amigo Espírita, através da plataforma do YouTube, do Facebook. Nós gostaríamos de abraçar a todos os nossos amigos, também parceiros, que nos acompanham através da Rádio Brasil Espírita de Maceió. É com grande alegria que nós vamos iniciar fazendo a oração. Que caracteriza o início das nossas atividades. Nós vamos pedir ao nosso Senhor da vida, Deus, nosso Pai, rogando a presença entre nós de Jesus, Irmão maior, Senhor da nossa evolução. Os bons espíritos que tutelam cada um de nós, agentes do bem, para que todos nesse momento possamos formar uma corrente do bem, da luz, proporcionando bem-estar, reconforto, paz, como também fomentando o conhecimento o estudo que venha favorecer o nosso ambiente íntimo para que conscientes das nossas responsabilidades nós possamos nos integrar cada vez mais na engrenagem do progresso contribuindo de alguma sorte para um mundo melhor. E assim, dando boa noite para todos que nesse momento nos acompanham ao vivo dos seus lares. Amigos que estão conosco todas as quartas-feiras, fortalecendo essa audiência. Nós damos boas-vindas e rogamos a Deus que o nosso estudo seja rico de oportunidades, de bênçãos para todos, indistintamente. Que o nosso ambiente seja um momento inclusivo, que favoreça a todos que realmente se interessarem pela mensagem do Evangelho, à luz do Espiritismo. Então, novamente, eu dou boas-vindas para todos vocês. Peço que vocês possam nos ajudar compartilhando os vídeos, dando um like, para nos auxiliar no projeto da divulgação desse portal bendito que é a Rede Amigo Espírita. Então convidem seus amigos para se cadastrarem. E também aproveitamos para divulgar o nosso singelo portal da FIAC, que é a Casa que a gente trabalha em parceria com a rede, aonde temos um canal que vamos produzir nos pequenos vídeos, de sorte a dinamizar o trabalho que a gente faz na FIAC e na Rede Amigo Espírita. Então, venham participar conosco. Pois bem, hoje, dia 3 de abril do ano de 2019, um mês festivo, o mês em que comemoramos o lançamento do livro dos espíritos no dia 18 de abril como também comemoramos a inauguração da sociedade espírita de paris de estudos espíritas parisienses dado em 18 no dia 1 de abril e ontem dia 2 de abril para todos nós família espírita Comemoramos uma data importante que é o nascimento de Francisco Cândido Xavier. Que dentre tantos colaboradores valorosos do movimento espírita, Chico Xavier se tornou um instrumento que favoreceu a produção de um vasto material literário que é um material que contribui para que a gente possa nos aproximarmos do pensamento de Allan Kardec, como também obras que ele protagonizou como um médium que, se, que vivia o Evangelho na sua escola do homem de bem, aquele que vive a lei de justiça, de amor e de caridade. Então, nós endereçamos o nosso abraço. Saudoso, respeitoso para Francisco Cândido Xavier. Que eu aproveito aqui para dizer para vocês que estamos lançando mais uma biografia que trata da nossa alma querida, esse médium abençoado de Pedro Leopoldo, que tantos exemplos nos deixou para que nós possamos protagonizar a nossa evolução espiritual. Então. Em breve vocês estarão sendo informados do lançamento do livro do Calvário à Redenção. Pois bem, sem delongas, nós vamos realizar o estudo de número 116, com o tema Tarefa do Cristão. Carta de Paulo aos Romanos, no seu capítulo 15. Nós vamos convidar os irmãos para juntos é, fazermos a leitura a partir do décimo quarto versículo, lembrando que na última semana nós trabalhamos é, os propósitos de Paulo, aonde fizemos uma leitura do versículo 14 ao 16, e nós hoje vamos caminhar mais um pouco, mas vamos lá fazendo a leitura para que a gente possa tirar o espírito da letra destas lições que Paulo de Tarso ofereceu para a comunidade cristã. Vamos lá, eu próprio, meus irmãos, certo estou a respeito de vós que vós mesmos estáis cheios de bondade, cheios de todo conhecimento podendo admoestar-vos uns aos outros. Na última semana, embora o nosso estudo tenha sido um estudo mais curto em função das necessidades que surgiram, nós trabalhamos alguns pontos interessantes desse versículo. Aonde Paulo endereçando um recado para os cristãos de Roma que viviam as augúrias daqueles tempos, neófitos ainda com relação à mensagem do Evangelho e com uma tarefa gigante para realizar. Como agora nós que estamos nos despertando novamente para as luzes da espiritualidade? E hoje. Fomentados estamos em busca do conhecimento pela doutrina espírita, que inaugura um novo painel no processo evolutivo da humanidade. Então, você que está aqui conosco, e eu aproveito para abraçar a todos os amigos do chat, desde a Alice, que foi a primeira que entrou no chat, até a última manifestação aqui que eu estou me deparando. Da nossa querida é, Helena, né? Helena, Vanderli, o João, todos vocês queridos, nós todos estamos sendo envolvidos pelas vibrações dos benfeitores a definir que nós já possuímos uma bondade, nós temos virtudes que estão sendo acalentadas e desenvolvidas no tempo. E quando Paulo fala que temos todo o conhecimento, é óbvio que ele não está insuflando em nós a vaidade. Como um profundo estudioso sabe, que o nosso conhecimento, o entendimento que temos, é, está representado numa ilha, pequena ilha, num oceano vasto. Então. Muitas vezes, quando nós estamos dentro da ilha, lá no meio, nós costumamos imaginar que a gente já domina alguma coisa. Mas quando a gente chega na praia, a gente verifica que aquele campo que julgávamos ser todo, todo nosso, ele na verdade é apenas uma ínfima representação num contexto de um oceano que representa. O nosso grau de ignorância, de incompreensão. Então, o conhecimento é uma ilha. Muito interessante, uma metáfora, inclusive utilizada numa obra que eu indico do físico brasileiro Marcelo Gleise, A Ilha do Conhecimento. Pois bem, continuando. Mas nós já temos o conhecimento suficiente para a gente dar alguns passos. E o Paulo diz a respeito de estarmos unidos, vinculados, formando um grupo de trabalhadores. Com isso, ele enaltece a lei de colaboração mútua, que é uma das regras do universo. A natureza nos apresenta a importância dessa colaboração. E auxiliando-nos uns aos outros, nós devemos sim contribuir. Alertando, aconselhando, por que não? não é? Trocando experiências, sem qualquer presunção que sabemos mais. Mas podendo muito quando estamos de mãos dadas. Trocando. Os nossos conhecimentos, sabendo que o que eu sei possa, possa o outro não saber, e o que ele sabe, eu necessariamente, possivelmente, não sei. Mas que juntos podemos, unindo os nossos conhecimentos, fazer muito mais do que como indivíduos solitários. O Paulo no, no 15 diz assim: mas, irmãos, em parte vos escrevi mais ousadamente. Como para vos trazer outra vez isto à memória, pela graça que por Deus me foi dada. Que seja ministro de Jesus Cristo entre os gentios, ministrando o Evangelho de Deus, para que seja agradável a oferta dos gentios, santificada pelo Espírito Santo, que na verdade representa o Espírito Verdade. De sorte que tenho glória em Jesus Cristo nas coisas que pertencem a Deus. No verso 18, ele diz ainda: Porque não ousaria dizer coisa alguma que Cristo por mim não tenha feito, para a obediência dos gentios, por palavras e por obras. Pois bem, aqui o assunto engrossa para nós os desafios. Vamos lá. Quando Paulo fala que a questão de ser ministro de Jesus e que ele não pode fazer nada do que por ele já está implementado, já está vivenciado, ele nos chama a atenção para os nossos desafios quanto a vivência a busca da implementação do conhecimento que nós já definimos como importante para a nossa desenvoltura, para o nosso progresso. Gente, isso é de um valor muito especial, porque quando nós não nos interessamos em pôr em prática, Agimos como hipócritas que definem uma moral heteronoma para o outro. Ou seja, uma regra que vai é, projetar a evolução do semelhante, obviamente encarcerando-o. Porque a regra, ou a lei, ela tem que ter, ser desenvolvida por cada um. É uma descoberta pessoal. Então, a legítima proposta do Evangelho é cuidar libertando, e não criando empecilhos, aprisionando. Isso é de extrema importância a autonomia moral. O que aqui, num estudo como esse, também fala sobre autonomia crítica. Todos nós podemos e devemos criticar, no, no sentido de procurar o melhor. Não uma crítica destrutiva ao que, por exemplo, está sendo veiculado nesse espaço, mas analisar com um olhar que visa tirar proveito recolher aquela semente que possa favorecer. O que eu quero dizer também que que não devemos entrar em qualquer sala de aula, se eu posso usar como uma metáfora, porque toda a relação, todo o diálogo é uma sala de aula que tem como um princípio um cristianismo democrático. Aliás, é redundante dizer, porque o cristianismo é a mais legítima democracia que nós debatemos. E Jesus é, deu a ela uma uma expressão cósmica. Nós é que temos dificuldade na aplicação. E quando nós falamos em democracia, obviamente vamos lembrar do pilar, não é? Fundamentado nessa nessa tríade da igualdade, somos iguais perante Deus, todos. Todos somos iguais. No sentido de que todos temos liberdade para agir e se responsabilizar com as escolhas e ações. Então, há uma justiça, existe uma moral por trás disto. Então, justiça nós discutimos em torno da igualdade, da liberdade e, com a luz do Cristo, vamos expressar, sentir, valorizar a fraternidade. Sem ela, nenhuma relação perdura, nenhum diálogo tem vida longa. Não é? Nós estamos aqui. É, num projeto religioso? Alguns podem dizer que sim. E nós poderemos propor que, embora estejamos estudando cartas de Paulo, à luz do Espiritismo, esse nosso encontro não é um encontro religioso na acepção da palavra. Ele é uma proposta de um debate em torno. Da psicologia humana, da ciência espírita, do contato com os espíritos, precisamos entender como é que funciona. A gente fala sobre mediunidade, a gente fala sobre as consequências pós-túmulo e as causas antes do berço. São debates filosóficos. Agora, nós iniciamos o trabalho fazendo uma prece procurando elevar o pensamento isso não é um ato religioso mas sim um mecanismo científico de entendimento e que enaltece a religiosidade no sentido de que religião propõe religar durante muito tempo julgávamos que o religar é religar com Deus. E filosoficamente hoje nós debatemos que você jamais se desvincula de Deus. Que você não deixa de ser filho dele. Você pode negá-lo, refutar. Você pode e tem a liberdade para fazer o que você entender ser, ou melhor. Mas foi ele que te criou. Você aceitando ou não? Do mesmo jeito que eu costumo dizer. Que a gente não troca de família. Você pode ampliar sua família diferente. Na terra consanguínea, você pode até, em tese, trocar. Mas a sua mulher pode se tornar uma ex-mulher. Mas ela ainda vai levar o disco de sua ex-esposa, ex-marido. Então existe, querendo ou não, algum tipo de vínculo. Se tem filho. Vocês podem até brigar, perder o contato, mas vai chegar o momento que os dois serão chamados para participar de algum acontecimento dos filhos, ou não. Existem casos extremos, o indivíduo dá um del, um stop, se teletransporta para uma outra dimensão e se desvincula. Mas espiritualmente existe um laço, isso é inegável seu filho é seu filho não vai deixar nunca de ser seu filho seu pai é seu pai tá certo então isso define para nós algumas reflexões interessantes que nós estamos aqui trabalhando na nossa com os nossos potenciais espirituais para desenvolver virtudes favorecendo uma maneira melhor de sentir de pensar com mais qualidade, com mais prudência, com mais desenvoltura. E para isso é necessário que você invista. Então, esse espaço aqui é um espaço filosófico, é uma sala de aula em que todos nós somos alunos. E temos um só mestre que é Jesus, conforme ele mesmo nos alerta no capítulo 23 de Mateus. Um só é o vosso mestre, a saber, o Cristo. Eu sou o Messias. Ponto. No capítulo 8 de João, no versículo 12, ele fala: Eu sou a luz do mundo. Aqueles me seguem não andarão em trevas, mas terão a luz da vida. Eu sou a luz do mundo. Não é? É, em João, é, é, ele fala: Vós me chamais mestre, dizeis bem, porque eu sou mestre, educador, sala de aula, ensino, matérias. E quando nós elevamos o pensamento, nós estamos em busca de frequências maiores. Então, se você quer dizer que isso é religião, é uma prática. E é uma maneira de você crer. Então, eu não discuto. Nós não podemos discutir crença. A crença é livre. Cada um crê como queira, como gosta, como precisa. Mas nós podemos debater essa crença. E o espiritismo, no nosso caso, ele é uma proposta que precisa de ser estudada e não deixada de lado, para que a gente não cometa alguns equívocos. Então, Kardec fala para nós que existe uma lei de adoração, que é o nosso processo de evolução, que estabelece um princípio que pode nortear e facilitar a nossa desenvoltura quando a gente compreender as leis da natureza e trabalhar em sintonia com elas, é uma maneira é, de estar se relacionando em oração com a natureza. Não é? É, isso é, é, é extremamente é, importante a gente pensar. Porque se eu não conheço, eu estou sujeito aos impactos da natureza, da lei agora se eu compreendo eu vou desenvolver conhecimento vou aprender a lidar com uma tecnologia que possa me dar condições de não sofrer com os impactos da natureza então a ciência tem um objetivo de nos livrar do mal do mal Qual que é o mal a ignorância não é? a tecnologia é desenvolvida na, na ciência na medicina para nos livrar do mal, da doença, dos problemas, não é assim? É para livrar do mal. O que é o mal? A ausência do bem, como a gente aprende filosoficamente. Ausência do bem. O que é o bem? Ah, é fazer a caridade. O bem é a operação sua diante do mecanismo da evolução. Quando você está com um semelhante, quem é o semelhante a não ser? Um irmão que está na jornada. E que como nós somos beneficiados, e isso é prazeroso, é muito bom se sentir acolhido, incentivado, apoiado, aconselhado. Tem hora que é bom ficar mimado. O outro também pensa assim, ele sente isso. Então, se você tem condição, por que não oferecer? É? Oferecer algo. O conhecimento, ele te pede e divide, mas se ele te pede amizade, é muito melhor. Porque talvez o conhecimento que você utiliza atualmente como um recurso que te favorece nesse ou naquele setor, não necessariamente é o que ele precisa. E a gente vai vendo na prática que a grande maioria não está disposta a abrir mão. A rever, a ressignificar. Então, granjei amigos, disse Jesus. Granjei amigo. Agora, se algum dia, Carmen, ele te perguntar sobre reencarnação, realmente disposto, interessado, curioso para saber qual é o papel do cristão? Contar para ele sobre a reencarnação. Mas a gente vai aprendendo, a gente vai adquirindo experiência, que para falar da reencarnação, nós temos que criar uma ambiência, vamos dizer assim é, no mínimo favorável não é? no mínimo favorável porque senão como é que nós vamos ficar nesse processo será que vai ser produtivo é? então vamos vamos ir vamos ir vamos dialogar vamos trabalhar com muita paciência agora como o Paulo está falando, o importante é implementarmos o conhecimento na nossa vida. Porque é a, ma a, a maneira mais produtiva de você ensinar, pelo exemplo. Não é? A Luísa Medeiros está dizendo: ninguém muda ninguém, cada um em sua faixa evolutiva é que se muda, é que se transforma, não é mesmo, Luísa? Pois bem. Então, Paulo de Tarso está falando para nós, de uma forma muito carinhosa, muito especial, porque não ousaria dizer coisa alguma que Cristo por mim não tenha feito, para a obediência dos gentios por palavras e por obras. Como que o Cristo faz por nós? Ele está falando do Jesus fazendo por ele? Paulo está se referindo a, por exemplo, mediunidade. O guia, o seu mentor espiritual faz por você, ou seja, ele utiliza dos seus, das suas aptidões mediúnicas, as suas mãos, os seus olhos, da sua mente, a sua fala para trazer uma comunicação ou favorecer um um companheiro em dificuldade, você está sendo apenas um médium. É disso que o Paulo está falando? O que, é que vocês acham? Ou o Paulo está se referindo ao Cristo interno. A luz promovida por nós mesmos. Isto pode ser um diferencial na nossa vida. Quando nós nos desprendermos, quando nós começarmos a entender um pouco mais de Espiritismo, sem essa onda milagreira, mística. Ontem nós falamos sobre o Chico Xavier. Recebemos muitas manifestações. Poxa, agradeço a audiência de vocês. Tivemos um problema técnico, para variar, onde as imagens ficaram comprometidas, mas o áudio foi até o fim. Pois bem. Qual foi a ideia que nós tentamos trabalhar? E é o que a gente vem fazendo, engrossando a voz de Herculano Pires, de Arnaldo Rocha, de tantos companheiros que compreenderam um recado que o Chico deu, que é aquele recado do comprometimento com o estudo para que o estudo favoreça. E o nosso caso, além de tantos assuntos que estudamos, estudar o Espiritismo. E em Espiritismo, nós aprendemos com Kardec o seguinte: que o médium é um intermediário, nada mais do que um intermediário. E que no grande futuro, vocês vão encontrar. Esse assunto também muito bem desenvolvido no Evangelho segundo o Espiritismo, quando Kardec vai falar sobre é, a maneira com que os Espíritos se comunicam com os homens, nas chamadas manifestações em todos os lugares o ensino mundial do Espiritismo. Não é? É, o termo correto me fugiu e eu confesso que minha memória falhou agora. Daqui a pouco vocês vão colocar no chat para mim o termo técnico. É, a universalidade do ensino dos espíritos. Pronto. A memória agora foi favorecida. Não sei se animicamente ou por inspiração. Agora eu não vou me preocupar com isso. Então os espíritos se comunicam através de médiuns no mundo inteiro. E o critério nosso como espíritas é adotar esse mecanismo, não é? o ensino universal, a definir o seguinte, que a mensagem espírita ela não pode ficar circunscrita a um médium só. Então se você tem um médium na sua reunião, ouça-o, mas ouça outros médios. E no primeiro momento você adota um critério kardeciano de ver a lógica daquela mensagem. Ela é coerente? Ela tem um desenvolvimento é, razoável? Ok. Ela tem conexão com o espiritismo? Com a parte moral? Tem. Mas ela te gerou alguma dúvida? Tem alguma informação aqui que você não viu em lugar nenhum? Ou pelo menos você desconhece, o Espírito está entrando em algum, algum detalhamento. Significa que se ela gerou dúvida, a obrigação é avaliarmos a mensagem. Por quê? Se os Espíritos estão trazendo dúvidas, pode ser um indício de que ou são benfeitores que querem que a gente corra atrás para aprender, ou então são pseudo-sábios que estão brincando, que querem trazer algum tipo de desconforto. Ou então se apoiarem em, no sobrenatural futebol clube para ganharem a confiança. A grande maioria não sabe do que, que eles estão falando, então eles podem, na verdade, navegar numa piscina assim muito tranquila e fica todo mundo dizendo amém é óbvio que a gente se depara com médiums que são mais experientes que têm mais bagagem doutrinária que têm um desenvolvimento intelectual que favorece e outros podem a mensagem ser é, abafada ela pode ser ela pode ter perdas por uma série de razão, mas o que importa, repito, é a essência que a mensagem traz. E a gente, passando um olhar crítico sobre a mensagem, repito, sobre uma lógica, sobre algum, algum tipo de moral que ela trata, é, sobre um raciocínio é, que é um raciocínio que satisfaz, e que ela traga notas de esperança, de bondade, ela pode passar num primeiro crivo da aceitação. Mas esse crivo, essa etapa não é suficiente para que você dê um carimbo final da mensagem. Principalmente quando os assuntos são mais complexos. Significa que nós precisamos de ouvir outras fontes, procurar é, outros outros noticiários e no nosso caso que lidamos com as frentes mediúnicas aprendemos que nem sempre a resposta é, ou a conclusão daquele raciocínio é fechada em pouco tempo requer mais comunicações requer uma desenvoltura em circunstâncias que possam Favorecer que hajam noticiários, novidades, e essas ideias sejam como que robustecidas. Elas vão tomando corpo, elas vão criando é, é, um aspecto mais convincente. E os espíritos não têm pressa para nos dar as informações, tem esse detalhe. Então, com isso, o que, o que nos resta? Termos um compromisso em estudar, em estar procurando nos textos confiáveis, nas mensagens elevadas, o que elevam, principalmente o moral, trabalhando a força de vontade, a esperança, e não ficarmos tão presos a informações que podem, na verdade, não auxiliar. Pode te encantar pode te convencer num determinado momento, mas qual a praticidade disso? Com isso nós vamos compreender o seguinte: que lidar com médiums, com mediunidades e com o mundo espiritual não pode ser uma tarefa que a gente vai exercer a toque de caixa. Então, quando um médium, para a gente simplificar, me fala alguma coisa que ele passa a mensagem, pelo primeiro crivo de aceitação, eu vou aguardar o tempo e verificar qual vai ser o proveito desta mensagem. E assim, esse raciocínio se adequa aos conceitos, aos princípios que vão fomentando o nosso desenvolvimento espiritual. Com isso, a gente vai ficando calejado com o tempo para não entrar no oba-oba, é? no modismo, é, nas novidades que podem arrastar multidões, mas que não apresentam qualquer conotação, qualquer fundamentação, qualquer proposta que nos dê, vamos dizer assim, é, um alento para acompanhar. O desenvolvimento dessas teorias, porque a maioria delas tem prazo de validade, tem vida curta. E esse assunto é muito sério, principalmente quando se refere a predições, coisas que vão acontecer. Cuidado, cuidado. E nós começamos a falar do Chico Xavier. E por estudar a sua obra, por conhecer praticamente todas as biografias que já foram escritas, tendo biógrafos realizados trabalhos muito interessantes, alguns exaltados, outros místicos, outros mais voltados para o sobrenatural, outros. Caminhando pelo terreno da religião tradicional, é, cada um vendo o Chico como eles veem a própria doutrina espírita. Como temos muitos biógrafos que escreveram histórias, fatos, registraram. E é muito interessante porque nós temos um biógrafo do Chico, que não é espírita, que escreveu um, um bom livro. Eu questiono algumas questões. Do, da maneira com que ele apresenta, é, com, como que ele se refere a, a, ao Chico, é, mas ele fez um trabalho muito sério e muito bom, que foi o Marcel Souto Maior, que é, por sinal ele aprendeu muito com esse livro e escreveu uma baita biografia, e esta é irretocável, uma biografia que ele escreveu sobre Allan Kardec. Ele adotou um estilo mais. mais Intelectual, é, mais focado numa vibe de historiografia, seguindo é, uma linha é, bem adequada a um contexto do século XIX, e ali ele brilhou. No Chico ele popularizou demais, embora ele deu uma cadência histórica muito interessante, ele seguiu uma cronologia. É, que a princípio irretocável, a não ser que alguma coisa me escapou. E temos, por exemplo, biógrafos, é, como numa, de uma forma esparsa, que trouxeram registros importantes de facetas que são pouco exploradas no nosso meio espírita. Não é? Ou seja, o Chico Xavier, realmente fidelizado com Allan Kardec. No seu sentido, da sua fidelidade doutrinária. Embora sabedores que não há perfeição, porque não existem médiuns perfeitos. Então, nós vamos encontrar nessa tarefa do cristão Chico Xavier algumas incongruências, o que não altera em nada o valor da sua obra. Então, temos livros polêmicos. Temos livros que são questionáveis, sabemos de histórias de bastidores que desautorizam alguns destes livros e, em outros, alguns trechos dos livros, onde encontra-se interpolações, é, adulterações. Isso tudo aconteceu. E o Chico caminhou numa linha de um grande cristão. De um grande cristão que Procurou focar mais o plano da relação evangélica, ou seja, é, nos momentos de polêmica, ele preferia é, se posicionar de uma forma mais abrangente, sem detalhar alguns pontos. É, naqueles instantes em que ele foi atacado, processado, ele se, ele se manteve publicamente de uma forma mais lúcida possível, mais segura, mais, é, é, mais firme dentro dos princípios é, do silêncio, da vigilância, delegando aqueles que o representavam ou representavam em nível institucional, para que tomassem as providências devidas, no sentido de proteger a doutrina, as obras, como Aconteceu também momentos em que ele fingiu que não viu, desvios, comportamentos complexos. É, em determinados momentos, para proteger pessoas, ele intercedeu para que outras não agissem de uma forma que pudesse trazer desconforto. É, nós conhecemos N casos, entrevistamos dezenas, dezenas de pessoas, familiares, amigos, próximos, é, historiadores, repórter, nós tivemos oportunidade de conhecer muita coisa e que é, nós nos reservamos no direito de trabalhar sempre de uma forma a que a mensagem possa consolar, Possam estimular as pessoas, não é? que possam, acima de tudo, trazer aqueles que são simpatizantes ao Espiritismo para se aproximarem de Allan Kardec, porque foi isso que o Chico fez. Não é? Então, os livros do Chico não podem e não foi intenção de nenhum dos autores que estes livros substituíssem as obras de Allan Kardec, que estão inseridas nas cinco. Obras conhecidas, nas outras, nem tanto. Não é? Na revista Espírita, nós temos um, um material vastíssimo que Kardec desenvolveu em poucos anos. Uma capacidade extraordinária didática, professoral, poética, filosófica é, deste Espírito, que não é por nós e não deve ser assim mitificado. Um, no, a intenção não é transformar Kardec em mito, mas reconhecer a grandeza deste homem, que, por certo, é um espírito que vem numa linha evolutiva fora da curva, comparando com a grande, com a grande humanidade. Kardec conseguiu sintetizar o pensamento humano. Conseguiu traduzir o pensamento dos espíritos de uma forma coerente, didática, que aciona um mecanismo extraordinário de mudança planetária, impactando com uma filosofia sintética, nobre e, podemos dizer, quase que perfeita. A obra espírita não deve ser estudada particionadamente falando. Nós temos espíritas que dizem assim, ah, o meu negócio é livro dos espíritos, o resto... O outro, não, o livro dos espíritos não tem que ler. A obra é um todo, é um conjunto. E é muito interessante que a gente observe que é a missão de Allan Kardec que foi atingindo culminâncias como no livro Céu e Inferno, no livro, no livro A Gênese, Milagres e Predições Segundo o Espiritismo, é a culminância da doutrina espírita está nessa obra. E ela foi, durante muito tempo, deixada de lado, e hoje a gente começa até a subentender o motivo que ela é tão desconhecida, porque foi uma obra que foi totalmente desfigurada. E agora, através de pesquisas sérias, com de documentos que comprovam que ela foi desfigurada propositalmente, intencionalmente. Então, desde os primeiros tempos, o Espiritismo sofre pressão. Daquelas forças que tentam, de toda maneira, é, conspurcar, deteriorar, atacar a verdade. E a gente vai aprendendo com os filósofos. Que a verdade sempre se impõe. Principalmente porque ela sabe esperar. Os espíritos superiores trabalham não com o calendário humano. E nós, espiritualistas, nós que temos muitas crenças e que nos dizemos, inclusive, espíritas, e não tem problema nenhum, tá, gente? Nós respeitamos todos. Porque o espiritismo ele é feito à moda de daquelas pessoas que entendem o espiritismo de acordo com a sua condição. Então tem espiritismo para todo gosto. O método kardeciano, ele é único. E até hoje ele é insuperável. Então, nós vamos entendendo que o Cardecismo ou o espiritismo de Kardec é aquele que mais se aproxima do pensamento de Jesus. Por isso, meus amigos, nós precisamos de desenvolver a autonomia moral, a autonomia crítica para que a gente possa estudar, compreender, respeitar e favorecer. O desafio nosso é a autoevangelização. O Paulo fala sobre a mensagem para os gentios. Ele está falando que que ele se comprometeu com o trabalho da divulgação do Evangelho para os gentios. Que, em tese, considerado as outras gentes pagãs, não eram monoteístas, portanto, desconsiderados, porque não eram filhos de Deus. E, na verdade, Paulo. É obrigado num primeiro momento e depois compreende o valor dessa tarefa de trabalhar com eles. Obrigado, gente, entendam aí como ele recebe uma delegação e como ele, um espírito nobre, em, empreendedor, com entendimento vasto, ele percebe aquela delegação e vai colocá-la adiante como meta, realizando a cada passo, cumprindo as suas etapas. Obrigado no sentido de a adesão consciente ao dever, que não é imposto no sentido de fora para dentro. A punjança, a beleza do dever é quando ele é incorporado, quando se percebe que é uma causa que favorece e que liberta. Paulo vai sair para levar o evangelho para o mundo, porque Jesus precisava de ser apresentado para as pessoas, para o simples, porque os intelectuais que somos nós, judeus, espíritas, católicos, religiosos, no seu sentido ortodoxo, nós costumamos assentar nas cláusulas pétreas julgando que elas são invioláveis, que elas são sagradas. Nós temos medo de questionar. Para muitos, se a gente quando nós pronunciamos que o Chico Xavier cometeu algum equívoco, isso abala o templo. Isso causa Discórdia em meio à cúria. Porque o oráculo sagrado é uma expressão utilizada por alguns confrades. Embora eu discordo de, de alguns deles que desvalorizam, de, destroem, mesmo que indiretamente. Mas nós somos concordantes. Em alguns aspectos, que a ignorância dos espíritas favoreceu para que se criasse um oráculo, Chico Xavier. Um mito que representa, nos tempos atuais, tudo que é sobrenatural. Foi um pouquinho do que nós falamos ontem. No estudo que fizemos na FIAC, Chico Xavier, O Homem, o Mito. Escolhemos esse tema, repito, inspirado pelo que Herculano Pires fez. E Chico Xavier, numa carta que nós lemos ontem, que está no livro Testem é, A Hora do Testemunho, ele valoriza o estudo o trabalho que Herculano Pires estava fazendo porque o Herculano Pires diz assim que os espíritas ficaram cegos os espíritas e ele falava isso inclusive fazendo um apelo para que os espíritos, os espíritas dessem descanso para o Chico porque era é, era algo é, torturante ver Quantos espíritas iam sugar, iam tentar tirar o que lhes interessava do Chico? Poucos, poucos compreendiam, alguns tentavam diminuir esse impacto, mas aonde ela era avassaladora? E com um detalhe, o Chico compreendia o que passava na cabeça das pessoas, as necessidades do povo, dos gentios. E ele respeitava essa crença. O que até no próprio meio espírita causava um conflito. Porque chegavam a dizer que o Chico era muito mais católico. Um médium espiritualista do que um médium espírita. Porque, de alguma sorte, na, na cabeça dessas pessoas, ele alimentava o circo que era montado. Vocês sabem que, depois que o Chico desencarnou, a rede hoteleira de Uberaba entrou em colapso? Isso é um dado. caravanas, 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 caravanas. Ou seja, a espiritualidade montou ali um acampamento e Chico se torna um embaixador. Então foi estabelecida uma onda prosélita. Foi divulgado um trabalho para massa. Que nós compreendemos ser de um valor muito importante. Como discutir isso? Se aconteceu, virou manchete. Aconteceu com autorização do alto. Agora, todo aquele campo magnético que foi montado ali, favorecendo, beneficiando a tanta gente, na cabeça de muitos era o potencial mediúnico do Chico. Deu aí? Por isso que eu costumo dizer, repetindo o que o Chico falava. As pessoas impregnadas com o cheiro de rosa, ele falava assim, achei ah, lá. ao pessoal, a ah, humildade do Chico. Não, não era a humildade do Chico. Era o Chico. Era, na verdade, para a gente refletir sobre o assunto. Era o Chico contando que os espíritos estavam ali manipulando energia. E que ele era médium de muitos médiums que participavam também do contexto. Que auxiliavam naquele processo libertador. Então, meus queridos amigos, tem muitas coisas que a gente. Fica longe de compreender. Se não estudarmos a doutrina espírita, estaremos entregues ao misticismo, estaremos ainda envolvidos ao sobrenatural, o que naturalmente vai favorecer para que a gente fique incensando o outro. Agora, o que vale é a bondade, é o amor deste homem, deste espírito. Isto é inquestionável. Isto para nós é de um valor ímpar. Porque tudo que o Chico tentou fazer na vida tem a ver com a amizade. Tem a ver com, com fraternidade. E como um humilde, um reles biógrafo do Chico, que sou muito mais corajoso do que competente, eu estou aí nessa lida há algumas décadas. E sem pedir nada, os Espíritos enviam oportunidades eu jamais forcei qualquer porta as portas se abrem e me chamam para que eu honestamente despretenciosamente humildemente contribua espalhando cartas documentos registros memórias é o que eu tenho tentado fazer. Porque nós estamos fomentando o acervo para o grande futuro. Porque daqui a duas, três gerações, quem sabe nós mesmos seremos beneficiados com informações sérias, legítimas. E não pelo movimento que fomenta o que não é verdadeiro. Toda proposta idólatra, tudo que fomenta a exaltação, as grandes emoções, tem prazo de validade que a razão define para todos, curta duração. Inclusive, repito, quando se fala em calendário, naturalmente o calendário vai ser mudado. Porque cal o calendário é dos homens. E a proposta real é de Deus. A nossa evolução. A nossa iluminação. Encerro o estudo de hoje dizendo: Evangelho do segundo o Espiritismo. Capítulo 20, Jesus diz assim, e Kardec publicou, graças a Deus: aproxima-se o tempo em que se cumprirão as coisas anunciadas para a transformação da humanidade. Ditosos serão os que houverem trabalhado no campo do Senhor. Com desinteresse e sem outro móvel senão a caridade. Que Deus nos inspire na prática da caridade. Que os bons espíritos estejam conosco, nos apoiando, nos incentivando, nos alertando e de alguma sorte. Abrindo portas para que a gente possa trabalhar. É a única coisa que eu tenho pedido para Deus ultimamente. Não tenho solicitado nada a não ser: Senhor, me conceda o dom de viver e a oportunidade de trabalhar. Porque ademais. Tudo vem por acréscimo da tua misericórdia. Muito obrigado a todos. Inscrevam-se no nosso canal, na Rede Amigo Espírita. Convido vocês ainda para conhecer o canal do YouTube Gênese. Agradeço a todos vocês que estão trabalhando para semear a mensagem de uma forma gratuita. Com todos os seus pares, com todos os seus amigos. O que é bom para a gente é bom para o outro. Não é verdade? É bom para o outro que se interessa pelo que a gente está oferecendo. Mas oferecer sempre vale. Muito obrigado a todos. Peço desculpas pela mudança um pouquinho do rumo. Mas nós tentamos trabalhar de sorte que o estudo ficasse com exemplificação. Convido vocês a acompanhar os demais estudos da semana. Amanhã, o estudo do Livro dos Espíritos, direto da Casa de Kardec. E no sábado, às 8h30, o estudo do Apocalipse. Obrigado, valeu, boa noite para todos. Com a saudação dos cristãos dos primeiros tempos, nós fechamos mais uma transmissão com muita alegria. Ave, Ave, Ave Cristo, Ave Cristo, Senhor! Obrigado.